Somson, sejam bem-vindos. Quem for conectando aí na live, muito obrigado pela presença, arrumando aqui os baús, porque durante o evento eu só vou catando do chão. Aí depois do evento passar que eu junto tudo num baú só e venho dropar eles. A menina tá imitando o papai. Deixa eu só ver como é que é a minha voz. Se tá alto. Se eu tenho que falar mais alto, tem que falar mais alto, tá bom? A música tá alta, eu acho que a música tá alta. Acho que a música tava alta. Eu espero que tenha melhorado. Boa noite, Hanglosetl. Hanglosetl. Nick, bacana. Seja bem-vindo à live. Essa no fundo aqui é a minha caçula, ela está me imitando. Você está imitando o papai? Ainda fala. Só estou arrumando aqui uns baús. Consegui juntar esse aqui durante o evento. E tô procurando, por exemplo, eu tô ali no SM à esquerda, só arrumando aqueles baús para fazer mais um trade aqui, para pegar aqueles baús que tá no SM ali à esquerda, na tela à esquerda. Pegar logo. O áudio tá beleza, minha voz tá alta, minha voz tá baixa. Tem que falar mais alto, tem que gritar. Para quem está entrando agora, que não comentei, só organizando aqui os baús, porque eu tô pegando das contas que eu tenho, só vou catando, aí depois que eu faço isso aqui, que é organizar numa conta só. Que no caso é a do DL, que é a conta da direita. Vocês conseguiram dropar bastante? Vocês conseguiram participar do evento? Como que foi pra vocês? Eu, baseado assim, na... Deixa o papai falar, amor. Você tá imitando tudo que o papai tá falando. Eu, baseado assim nas minhas experiências do Muka aqui, eu acho que eu dropei pouco. Eu acho que eu catei poucas box. Principalmente blue box. Blue box eu acho que eu consegui fechar um baú, nem tenho certeza. É engraçado que eu tô pensando aqui em sortear um baú, quem dera, não consegui juntar nenhum baú, sortear 10 boxes de cada um, ou seja, eu ia fazer 3 sorteios. Salve, CreateBK! Salve, CreateBK! Seja bem-vindo, mano. Aí, tipo... Assim que eu falar que eu tô pensando em sortear, a live vai bombar aí de gente. Por favor, gente, se inscreva no canal. Tentando trazer um conteúdo aqui para a Twitch TV.
consegui juntar quase um balde Blue Box e Green Box eu acho que eu juntei umas 30 aproximadamente. Boa noite. TG Marinho, boa noite, mano. Seja bem-vindo. Boa noite, Colombo Bici. Buguei aqui. É um nick que o pessoal elabora bastante. O pessoal é bem criativo na hora de criar nick. Meu nick eu só bati no teclado e saiu essa coisa aí que é o nome do canal até hoje. Nenê. Que foi isso? Que trem louco! Deu um clarão aqui dentro de casa, cê é doido, até arrupiei! Pô! Que foi isso, neném? Eu acho que a energia só oscilou, só que deu um clarão muito forte, mano, na luz. Você viu isso? Bom, pessoal, mostrando aqui pra vocês, eu consegui juntar esse baú aqui de Blue Box. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Consegui juntar esse baú de Blue Box e um pouco mais de Green Box e Red Box. Que bom, Red Box. Creative BK, parabéns, mano. Eu tô com esse DR aqui que eu tô fazendo a live. Eu tenho 198 resets. 198 resetezinhos apenas. Vocês estão se preparando aí para o evento de Gemstone? O evento de Gemstone aí promete. O evento de Gemstone, se ele for igual, foi o daqui das Ribbon Box. Meu Deus, Alice. Eu não quero esse pato. Essa no fundo aqui é minha filha. É, se o evento de Gemstone for igual das Green Box, quem tem conta full aí já se prepara para PVP, para X1, para essas coisas. Sala 2, TG Marinho. Estou na sala 2 porque eu acho ela bem mais tranquila. O pessoal fala que é as salas do PK. Sala cheia de PK. Já eu acho ela tranquila. Exatamente porque ela é vazia. É, você mexeu no celular do papai? É só eu mais alguém sair distribuindo todos os itens dentro dos baús. Isso é bom e é ruim, que junta os itens, mas depois tem que ficar separando eles. Separando um em cada baú. E eu, no caso, eu vou criando contas mochila também. Esse pessoal que tá parado aqui é o pessoal que tá na live. Olha, só foi eu falar. MG Bill. Seja bem-vindo, mano. Na live e no mundo. Adiciona aí. Vamos trocando uma ideia. Vamos jogar junto. Esvaziar aqui agora. Pois é, mano, tem gente que separa até cada item absolutamente.
Tipo, ninguém faz isso aqui, ó. Mas isso aqui para mim tá separado, que é o que eu coloco é as Creation, DS5, DS Squad nível 5 e Imp. Imp eu uso bastante, que eu vou muito Dave Squad. Pra mim tá separado, né? Mas tem um pessoal que ainda é mais absoluto. Tipo, esse daqui. Esse daqui pra mim é só o baú das porções. Mas tem pessoa que separa exatamente a mesma poção no mesmo baú. Aí eu fico pensando, haja paciência. Mesma poção no mesmo baú. E a pessoa foca e vai atrás e faz. Só deixar esse SM batendo ali. Porque esse SM aqui eu já tô fazendo ele. Ele já vai no Dave Squad nível 3. E eu tô preparando ele pra ele ficar top. Antes de começar os drop. Alice, deixa o celular do papai. É, o papai precisa do celular. Talvez minha voz fica oscilando, falhando aqui. Estou sem microfone. Quem puder ajudar em doações MicroPix. Eu uso um aplicativo que depende do Wi-Fi para rodar. Aí, às vezes, talvez minha voz oscila, minha voz falha. Deixa eu só melhorar a tela aqui antes de começar a dropar, que agora eu já catei o que tinha que catar em todas as contas. Eu acho que não tem mais nada para catar das outras contas, então vou jogar tudo numa tela só. Só um minutinho, um pouquinho de paciência, que vocês vão ver que vai ficar bacana a tela. Isso mesmo, ficou. Tchu, tchu, tchu. Pronto, agora que eu separei tudo numa conta só. Prontinho. Agora vem a parte engraçada. Eu vou separar aqui 10 boxes de cada tipo. Ou seja, não sei se eu separo 10 ou 5. 10 para ficar bacana. Separar aqui 10 blue box. Seis, sete, oito, nove, 10. Essas 30, no caso, eu vou separar aqui 30 boxes. 10 de cada tipo eu vou sortear no final da live para três pessoas. 10 para cada pessoa. Primeiro a red, depois a green e por último a blue box. Agora vocês me interessam, né? Por quê? Lança a inscrição aí. Manda a inscrição aí na Twitch, por favor, me sigam. E tem que estar dentro do muro, né? Porque como que vai receber? Talvez a pessoa está me assistindo, mas não está dentro do jogo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Ao vivo, sorteio de 30 box. Acho que é assim, né? 30 box. Para mais informações, comente na live.
Então, Colombi, Colombices. É... Eu vou ter que ir pegando os links de quem tá, tanto na live. Eu sei que na Twitch aqui tem um jeito fácil de eu pegar a lista completa. É, de quem está dentro da live. Vou lançar no sorteador aqui da página mesmo do Google. Eu já fiz isso outras vezes, foi até tranquilo. Foi bacana até demais. Deu um pessoal muito bom. Eu fiz no YouTube da última vez. Eu vou pedir um pouquinho de paciência porque até eu conferir os nomes, conferir quem tá na live certinho, é um pouquinho de improviso misturado com um pouquinho de experiência anterior também. Que no caso é exatamente essas que eu tô separando aqui. Eu tô separando exatamente para eu não abrir elas. Porque se eu abrir, acabou. Separando aqui com cuidado, não vou mexer nelas durante. Eu vou dropar. Antes eu vou dropar aqui o baú. Vou dropar esse baú e ao término tanto desse como do outro baú aqui, que eu também vou dropar, eu vou estar sorteando aí. Então, deixa eu só confirmar aqui na live para eu pegar o nick de vocês certinho, que está tanto na Twitch como dentro do Google. Ok? Para quem está tanto dentro da Twitch como dentro do Google. Oi, papai. Tá falando com quem? Dessa forma. Colombis, Heroes. Esse nome é interessante. Eu tenho que ler o nome antes de falar, né? Porque muitos nomes eu sei que são pegadinhas. E vai que tem uma pegadinha aí que eu não posso nem pronunciar aqui na plataforma que vai dar ruim pra mim. Mas esse nick aí é cabuloso, hein? Gordo e triste. O que é isso, mano? Oi, papai. Começar o drop aqui. Muito obrigado para quem está acompanhando. Por favor, deixa sua inscrição. Aqui não tem like, né? Deixa eu confirmar aqui. Tem o seguir e o reagir. Só que como eu não tenho um programa muito bacana de fazer live, nem edita tanto, tipo, não dá aqueles efeitos bacanas na hora que a pessoa se inscreve. Ainda tem muitas configurações para estar tá fazendo aqui dentro do jogo. E dentro da plataforma. Nestlé. Exatamente, eu não tenho guild, mano. Porque eu não tenho muito tempo pra estar jogando aqui. No site estava dizendo que ia dropar coisas além de poções. Só tá saindo poções.
Alguém entende essa lógica aqui? Vocês leram a descrição lá no site do Mu? Até agora só tá saindo porções. Sério? Cadê as penas? Cadê os crests? Criatio feio. Agora. Só fazer uma pausa para eu olhar aqui. Porque enquanto eu estou dropando, eu estou olhando as configurações aqui da Twitch aqui na outra página. Oi, papai. Então, eu tô dropando o Blue Box aqui, ó. Na verdade, o baú que eu mais foquei em juntar foi as Blue Box. Não tô andando? Por quê? Bugou? Não tô andando. Que coisa de louco. Será que o Mu bugou? O que não é muita novidade. O baú que eu mais foquei em juntar foi das Blue Box. Oi, papai. Papai tá um pouquinho ocupado. Que louco. Não sabia que tava esse bug na câmera. Acabei de descobrir. Até assustei. Será que o Mu bugou? Mano DL, você está na live? Pode comentar dentro do Mu mesmo, se tiver na live. Mano DL, porque aí eu comento. O cara perguntou aqui, qual uma build de DL para fazer o evento Maia? Quem aí entende do evento Maia sabe que, sinceramente, foco não é nem a build, né? É PT. O negócio do evento Maia é PT. PT. Oi, papai. Hã? Eu achei que ia dropar era 5 creations, assim como 5 chaos, só vem 2 creations? Sério isso? Cadê os admin? Os admin eu acho. Eu não... Agora fica a dúvida porque eu não lembro se tava 5 lá no site, no fórum, com a descrição, tudo certinho. Sala 2. Sala 2 eu acho bem tranquilo. Vocês podem ver que tá bem vazio aqui. E o Mu também, né? O pessoal focou muito aí nesses
dois últimos dias aí juntando muitas boxes. O pessoal deve estar muito cansado. Eu mesmo, eu tô um pouco. Fiquei um pouquinho sem dormir. Mamãe saiu. Mamãe saiu de burro. Levou o mundo nenhum. Para quem está ouvindo a conversa, minha filha parou de mamar tem um mês. Aí ela até hoje ela ainda lembra. Sério, mano? Tá louco? Porque, ó, até agora eu dropei mais ou menos meio baú de Blue. Quase meio baú. Dropei mais green até o momento. Eu achei que tava igual o último. O último, você lembra o tanto de pena que deu? O último tava bom. O último eu dropei também um baú de Blue Box. Eu consegui tirar em umas, sei lá, umas quase 10 pena. O último tava top, agora esse daqui tá um pouco triste. O papai tá usando, Alice. Cuidado pra não cair. Quem é que tem toque? Quem tem toque nessa parte aqui, a pessoa deve estar. Sim! Aí, mais um inventário de Blue. Eu admito que eu fiquei muito surpreso, pessoal, de eu conseguir juntar, porque eu não joguei muito. Eu só fui participando dos eventos tipo Bud Castle e Devil Squad. Eu não consegui em Crew Wolf. Não tenho personagem assim tão bom pra bater de frente com a Pekalost. A Pekalost, né, que eu vi, eles estavam muito FD. Nem sei se eu posso xingar direito aqui na plataforma, ainda tô aprendendo. É, nossa, tava muito chato lá em Crew Wolf. Eu passei lá um pouco. Eu tenho um SM Full, que é o SM que está nessa mesma conta do DL aqui que eu tô fazendo a live. E o pessoal da Pekalost lá tava muito FDP. Aí eu fiquei mais nos eventos Dave Squire e Podcast. Você fala no pessoal, mano, é gordo, gordo e triste. Você fala assim na minha vida pessoal. Eu sou vendedor. Eu tô rezando pro evento da Gemstones também dropar nos eventos da Eve Squad e Podcastle. Vai, pra mim vai ser a salvação, né? Porque ficar batendo de frente com o PK lá em campo vai ser complicado. Ainda, não só pra mim, né? Pra quem também. Eu não consigo pegar como bugou de novo. Cara, segunda vez. Ah, eu não consigo pegar. Deixa eu correr lá pra ver se ainda tá lá. Tá lá. Vamos ver se eu consigo. Não é o Mu que bugou. Meu inventário que encheu e não apareceu o inventário cheio. E eu nem vi isso, mano. Como assim? Antes não tinha mostrado o inventário cheio. Mano, comentando assim um pouco da vida pessoal, eu sou vendedor de cremosinho. Respondendo aí o gordo e triste. Se vocês seguirem no Instagram, tuba, tuba,
Tuba Cremosinhos, é a minha página no Instagram. E lá vocês vão ver um pouquinho do meu trabalho. Oi, papai. Nossa, por que que não deu um pack de Bless? Eu achei que ia ter pack de Bless pra facilitar a vida do pobre aqui. Então, aí eu meio que adotei isso como fonte de renda principal. Loja no iFood. No meu pessoal, tô fazendo isso. E tentando. Até que enfim uma creche. Depois de quase um baú dropado. Primeira creche, nem é pena. Eu tenho pena de você. Valeu, mano. Lá tem um pouquinho do meu trabalho. Tuba Cremosinhos. E a gente tá colocando até sorvete agora, porque minha mãe tem uma máquina de sorvete, fazer sorvete, bater direitinho. Eu fiz ontem, testamos, ficou um sabor muito bom. Qualidade padrão, tuba de qualidade, até que enfim, a primeira pena. Tuba de qualidade e vamos colo estar colocando aí sorvete também. Uma forma que eu consigo encaixar assim o fato de eu estar sendo pai solteiro, sou pai solteiro, e trabalhar e tudo mais, eu consigo trabalhar melhor em casa, entende? Loja no iFood, o iFood ajuda bastante. 60 Bless, 60 Soul, mano. Uma pena. A creche tá a metade disso. A creche tá 30. Alice, não mexe na geladeira. Ela acha que eu não escuto ela mexendo na geladeira. Daqui a pouco. Não tá na hora do leitinho agora. Quem é o MG dançando aí? Seja bem-vindo à live, mano. Muito obrigado pela presença. Obrigado a vocês todos, né, pessoal? Pela presença, dropando aqui um baú de Blue Box. Eu peço mil desculpas para quem tem toque, porque no momento o baú está desse jeito. Então, para quem tem toque, eu peço encarecidamente que, por favor, desconsidere a bagunça. Eu até tento arrumar no momento, mas isso aí vai atrasar muito o sorteio. O sorteio para quem está acompanhando a live. Vou estar sorteando aí 30 box, 10 aqui, 10 blue, 10 green e 10 red, 10 de cada. Então, para quem está acompanhando a live, já vou começar a selecionar os nomes. Fazer a lista direitinho aqui para quem está dentro do mu, tipo, provavelmente o Nestlé MG tá, porque ele comentou ali em cima, eu vi. Eu não tenho. Eu não tenho a. Só que eu tô usando, claro, agora os mais zen. É a que eu tô usando. Oi, bebê. Só um minutinho. Esse baú tá organizado, tá uma delícia.
Vou levar o garoto ali rapidão. Ah, alguém já vai levar. E como vocês viram aí, ó, acabou de nascer três genocidas. Eu nem sei se eu podia falar essa palavra, mas já foi. Que é um boss. Twitch TV é um boss. É, tá tendo um evento aí dos três vezes boss dentro do Mucá Brasil. Então, pra quem tem um char acima de 250 resets, consegue bater de frente com o boss. E com os PKs, tá ativo aí o evento três vezes boss. Bom, ataque, ó, boss. Nossa, é uma tristeza pegar 5 duels, hein? Por que que o Carlos não colocou? O Carlos não tá mais, é o Rafael. Por que que o Rafael não colocou o pack de Bless? Só pra dificultar a vida aqui. Ó, o Zen. O cara pediu pra mover aqui, mas ou ele tá com re-off, ou ele tá em outra PT, vai entender. Gordo e Triste está vendendo asa de BK level 2. Tem algum adicional, mano? Zen. Ô, Zen, tô ficando doido já. É, ignore, recupera. Mais 16, mais 4%. Mais 9, mais 0. Podem usar o espaço aí, pessoal. Podem comentar à vontade. Só não é liberado, seguindo as normas do MUI, não é liberado o comércio de contas. Então não exagerem nos comentários. Deixem isso para o espaço privado do. Bom, praticamente foi só isso, o drop. Só uma pena e um crash. Mano, que tristeza. Parece que a proporção tá exatamente. E quem comentou foi o Faceless, se fosse pronunciar. Quem comentou foi o carinha aí que de três baús veio três crash e três pena. Eu dropei só um baú, veio uma pena e um crash. Então a proporção aí tá quase que 100. Tá 1% quase, é quase igual às Stones para ver um item excelente lá, quarta D380. Bom, o drop foi só isso. Agora o sorteio, que é exatamente essas que estão separadas aqui. 10 box para cada sorteado. Agora, entrar aqui novamente. O Mu travou aí, é porque agora eu tô na tela da Twitch aqui, pessoal. Aí o Mu trava. Muito obrigado pelos seguidores, Faceless, Gordo e Triste, Kaique PS, Kaique SPFC, parabéns, mano. Você é São Paulino também? Eu também sou São Paulino. É, por isso eu entendo bem o SPFC. Muito obrigado por seguirem aí, TG Marinho. Tá, as opções do chat. Usuários do chat. Bom, deixa eu contar aqui. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aqui pra mim diz que, pra quem comentou, tem 16 usuários no chat. Pra quem já comentou, ou acho que tá em off também, pra quem tá em off, porque aqui pra mim tá aparecendo, tem 10 espectadores. Até eu fiquei na dúvida aqui. Mas beleza, não é difícil eu puxar. Eu não vou liberar pra, sei lá, não liberar o nome das pessoas. Mas de toda forma vai aparecer o sorteado, então eu vou ter que liberar a tela.
Vou liberar a tela aqui, pronto. É, sorteador. Ó, só um teste, eu peguei lá a lista de nomes que está. Nossa, é muito chato essas propagandas. Pessoal que aproveita. Visualizar, contagem regressiva. Sortear número? Não, não é número. É nome. Cadê a opção de nome? Não é números, é nomes. Cadê? Até bugou aqui. Para de carregar. Achei. Sortear nomes. Bom, esperar que o site também ajudar, porque, nossa, ele já foi melhor, hein? Por que que ele tá travando, será? Será que é as propagandas? Aí. Pô. Pronto, coloquei os nomes lá na lista. Só tirar os espaços aqui porque tem uns enter, então talvez o enter vai ser sorteado. Só para vocês verem que a própria Twitch deixa eu ver a lista de pessoas que estão no chat. E para quem está no chat, tem que estar dentro do Mu também. Fazendo tudo aqui ao vivo, rapidão. Muito obrigado pela presença. Sortear um nome. É um teste. Vamos ver o que vai sair. É o nome, aliás, o nome que vai sair. E o próximo já é para valer. Eu poderia anunciar dentro do Mu que vou fazer sorteio e tudo mais, mas eu vou priorizar para quem me acompanhou aí na live. Olha, ó. Quem comentou bastante foi o Colombis. Colombis. É complicadinho pronunciar esses nomes que eu não conheço. Mas é mais fácil falar colombiano. Olha, ó. Foi o colombiano. Só um teste. Eu espero que dê bom, mano, pra valer mesmo. Testando aqui, tudo ao vivo, vocês viram, liberei a tela. E o primeiro sorteado, primeiro que terá aí o sorteio, será das Red, ou seja, 10 Reds, 10 Box Red aí que eu vou estar sorteando. Só você tirar elas aqui do inventário. Se vocês têm algum amigo, algum conhecido aí que possa estar entrando dentro da live também, se inscrevendo aqui no canal, agradeço demais. Por favor, compartilhe e ajude o trabalho gamer. Quem aí tem umas condições melhores poder estar ajudando aí o canal, ajude o trabalho gamer. A chave é muito simples. Eu achei que eu podia comentar. A chave é muito simples, o edson@gmail.com. Quem tem mais condições aí de ajudar o trabalho gamer? Será só essas pessoas mesmo que estão na live? Vou priorizar vocês, hein? Por favor, siga nas redes sociais. Me sigam nas redes sociais.
Beleza, separei aqui. É, o sorteado tem que estar dentro do Mu e dentro da Twitch, obviamente, porque é o que está me acompanhando. Primeiro sorteio das Red. Das Redbox. 10 Redbox. Bom, consegui mandar aí no chat. Vamos sortear agora. Pessoal, tem o quê? Quatro, cinco pessoas aqui em volta? Olha o Jadson. Jadson, ele ficou tão fã do canal, pessoal, que ele conseguiu até meu Whats. Nem eu sei como que ele conseguiu meu Whats. Pessoal mandou, sei lá. De alguma forma, eu acho que eu devo ter deixado em alguma rede social meu WhatsApp aberto. Sem mais delongas, sortear logo. Agora é voltar. Colocar os nomes. Deixa eu só pegar um bloco de nota, porque se eu perder esses nomes, eu vou ter que editar de novo eles. Eu vou conferir mais uma vez. A Twitch aqui. Vou atualizar para ver os nomes direitinho, para ver quem está na transmissão no chat. Tem uma opçãozinha aqui muito bacana de e os usuários. Praticamente são os mesmos. Não aumentou e nem diminuiu. Não aumentou e nem diminuiu. É isso aí, vocês estão vendo, ó, a lista que eu peguei, ali à direita, a lista da stream. Colocar aqui novamente um nome. E quem será? Quem será? Agora eu tô esses outros. O cara, agora eu tô me sentindo igual Silvio Santos. Quem será? Quem será? Não é aviãozinho, mas são 10 box green, red, aliás. E quem ganhou foi o a Crazy Cry Chrysler BR. Chrysler BR, manifeste-se, mano, por favor. Você está dentro do Mu, você está na live. Chrysler BR. Quem sois vós? Até a música parou para dar atenção. Próximo, então. Seguir até alguém que está na live ativo mesmo se manifestar. Deixa eu olhar no mundo, né? Porque vai que a pessoa tá lá. Sorteia de novo, esse nem no Mu e nem na Twitch. Eu só vou tirar aqui, já que talvez a pessoa entrou e deixou off. Tirei da lista, foi sorteado, mas no meu time da manifestação, então a Mu é o próximo. E quem será? Quem será? Ai, Lombardi! Quem ganhou? 10 Redbox foi a Kat. Quem é Kat? Manifeste-se, Kat, dentro do Mu ou na live, obviamente, para receber. O bom é que só vai excluindo, né? Tem muita gente na live, provavelmente, mas que deixou aí e saiu.
novamente não se manifestou, só vai excluindo. Aqui tá dizendo que tem 7 espectadores na live. 7. Então, eu também fiquei curioso. Por que aparece tanto nome ali na hora que clica? Pra ver quem. Os usuários que estão no chat. Será que é todos que já comentaram? Eu vou excluindo. Vamos que vai dar certo. Menos um, então. Cadê? Cat. Aquela hora foi de primeira, hein? Colombiana. E vamos lá de novo. O jeito aqui é. Olha, já tem mais um. Entrou mais um na live. Tentar acelerar aqui, né? Porque senão. Alice Hidra. Manifeste-se. 30 segundos. Enquanto isso, eu vou arrumando meu baú, né? Até a pessoa se manifestar. Porque. Ô, coisinha chatinha arrumar o baú, hein? Alice é o nome da minha filha. Se pronunciar normal, Alice Hidra. Chatson, se você estiver na live, mano. Os vídeos do YouTube é mais editado, mais trabalhado. Tirar mais um. Olha, pra quem ainda está na live. Tirar a cat aqui, que eu esqueci de atualizar agora. Pra quem ainda está na live. Vou sortear direto. Vou nem colocar contagem regressiva, porque tá difícil. Espofo. Espofo. Espofo, espofo, espofo. Nem coloquei contagem regressiva. Jadson, eu vou ter que te responder no Whats, mano. Porque. Cadê o pessoal online? O pessoal só conectou na live e saiu, será? Nossa, tá. Complicado esse aqui agora, é menos um, é os pofos. Só tô atualizando. E tem 7 online, mano. Por que que não sai um dos 7? Direto e reto foi o Panic 23. Punch 23. Cara, eu tô pensando a mesma coisa, hein? A probabilidade aqui tá complicada, hein? Pra quem está na live. Saiu aquela hora pro colombiano aí. Colombs. Vou tirar mais um. Vocês podem ver que eu não coloquei nem contagem regressiva. Mas já dando um pouquinho de spoiler pra vocês. Sortear aqui direto e reto. Commander Watts. Tá na live? Está no mu. Mano, tá difícil. Eu não sei se vocês viram que eu deixei isso aqui separado. Então, eu vou sortear isso aqui num outro evento, num outro momento. É depois que acabar todos esses eventos que estão ativos aí no servidor do Muca Brasil, ok? Então essas daqui já vou deixar separado, ou seja, vai ser 15, vai ser 3 sorteios só dessa tela. Eu vou pegar mais Gemstone, vou pegar Asas Level, vou tentar fazer Asas Level 3. Então dando um pouquinho de spoiler para vocês, podem ver que é conteúdo exclusivo, hein? Eu nem estou anunciando fora, nem estou anunciando as outras plataformas. Exclusivamente aí para vocês que estão dentro da live, beleza? E o negócio aqui tá nada, nem o Commander Watts,
O único nome que eu acho que eu consegui pronunciar assim de primeira mais corretamente. Menos um. E tá aproximando do seu, tá aproximando do seu. E foi o 47 Hz. Vezes. Bres. 47 vezes. Provavelmente não está também, porque não vi comentando nenhuma vez, já vou tirar logo. Parar de enrolar. 47 vezes. Praticamente vai ficar só quem realmente se manifestou até agora, hein? Está diminuindo. Olha, eu falei. Tem que sair, tem que sair. TG Marino. TG Marino. Aê! Tem que sair. É você, Decatiago? TG Marino. Decatiago. Parabéns, mano. 10 Redbox. A próxima é 10 Greenbox. 10 caixinhas verdes. Boa sorte, muito obrigado pela presença. Bom drop aí, que venha coisas realmente boas. Valeu pela presença. Continue na live. Aí, menos um também. É o TG Marino, né? Menos um. Olha, ó. Cara. Tem ativo que na live que eu sei que tem três e tem duas coisas para sortear. Vocês podem ver que eu não tô nem anunciando fora para manter a exclusividade. Agora é as Green. Quem será? Lombardi! Fazer eventos assim, sorteio, eu me sinto igual Silvio Santos. Eu achei que ia ter drop de Ezen e não tem. Aí eu fico tipo, Lombardi, quem quer Ezen? Olha o Ezen! Olha o Ezen! Olha a pena! Olha a pena! Separei aqui as Green Box. Mais um que tá off, porque até agora eu não vi se manifestar. Agora é você. Confie. Eu não sei por que a música parou. Nossa, o melhor reprodutor de música do Windows não funciona. Ai, que delícia. Eu tinha sorteado? Não. É, tem alguém que eu tenho que tirar? Já tirei, eu acho, né? Ah, foi isso aqui. Eu tô quase tirando esses dois primeiro porque eu também não vi manifestar em momento algum na live. Mas tem sete pessoas, um ainda na live. Direto e reto, eu só fui falar as duas primeiro, uma das duas primeiras. 01 ela. Também eu não vi manifestar, eu já vou antecipar aqui porque tem que dar comida pra caçula que está aqui ao fundo. Dei bolachinha pra ela pra ver se ela fica quieta. E ela ama bolacha. Novamente, quem puder ajudar aí com o trabalho gamer, a chave é bem simples. É muito fácil aí acertar a chave. Qualquer ajuda é bem-vinda para eu poder estar montando aqui o restante do meu setup. Ainda falta o microfone, webcam. Aí, ó. Falei! Confia! Confia que sai, voltou. Primeira vez ele foi sorteado de teste, só para lembrar, tá? É, para não gerar brigas. Aí. É você, mano? Elos? É Hylos Ilos? Ilos? Já tá ali no meu inventário. És tu?
Eu estou fazendo um testezinho aqui simples na Twitch para futuramente aí tá fazendo mais eventos assim dentro do canal, independente da plataforma. 10 Greenbox, parabéns, mano. Parabéns. Show. É, amém. Amém ele faz. Antigamente o show ele fazia, ó. Antigamente o show ele fazia a mesma coisa, só que eu acho que tiraram. Beleza, vou voltar aqui. Agora, dos que estão ativos, eu sei que são dois, hein? Agora é tirar o Colombes. Faltava sair alguém que não comentou até agora. E as blues são de quem? Quem será? Faltava sair a blue porque tem 7 pessoas ativas na live. Duas já foram sorteadas. Já pegaram o prêmio. Gordo e triste, você está na live, mano. Se manifestou. Está presente, está ativo. Separei tudo certinho. Entre 6 pessoas. 6 pessoas. Quem será que vai levar o maior prêmio? Se eu ganhar as blue e ainda dropar uma blue, eu já sei que meu casamento. Eita! Eu não sei se, mano, se sai Blue da Blue. Agora, se dropar uma pena ou uma crest, realmente aí tá em quase 1%. Ah, isso mesmo, ó. É uma pena. É, tá em 1% pela minha probabilidade. 2% no máximo, pelo que eu vi aí. Então, vamos lá, sem mais delongas. E direto e reto aí, ó. Manifestaram. Jogaram bênçãos. Vocês viram que foi tudo ao vivo e saiu você mesmo, mano. Parabéns. Ah, energias positivas. Cadê tu? Dentro do Mu agora, né? Cadê tu? Tô na sala 2, Davias Baú. Evento exclusivo. Evento exclusivo somente para para quem entrou no início da live. Nem fiquei anunciando no muito tempo para gerar assim muita gente na live. Você vai dropar agora, mano? Já vai tacar elas no chão aí e ver o que que sai? Mamãe. 10 Blue Box, parabéns, mano. Você papou tudo. Ó, se saiu uma pena, tu é cagado. Será que sai? É energia positiva. Será que sai? Será que sai? Já jogou todas? Será que sai uma pena? Só larges, larges e SD. A Nenê comeu tudo. É, quem sabe, né, mano? Bom, pessoal, isso aí foi só uma live teste. É, só uma pequena live para testar mesmo, testar o drop, compartilhar com você experiências aqui dentro do Mu. Muito obrigado sim pela presença, muito obrigado para quem entrou desde o início. Espero estar gerando mais conteúdo assim em breve para vocês. Oi. É, acabou. Depois você vai para a comida. É, o casamento tá safe, mano. Parabéns. Foca no casamento aí. Casamento é coisa séria. Certinho, pessoal. Muito obrigado novamente. Uma pequena live teste aí. Valeu, gurizada. É isso aí. Vamos lá, que até eu tô quase nos 200 reset. Quase 200 reset nesse DL aqui. Valeu, tamo junto. Muito obrigado. Me sigam nas redes sociais. Bom jogo a todos e boa semana aí pela frente, que ainda é segunda. Segundou. Ainda é segunda. Tem muita coisa aí pela semana. Valeu, até mais. Boa noite.